desafio matinal às 8 horas da manhã de meditação e tem sido uma experiência muito rica, né? E uma pergunta recorrente das pessoas é exatamente sobre a questão da negatividade. Como é que você lida com a negatividade que aflora dentro de você, né? Baixa autoestima, tudo aquilo que você reprimiu, tudo aquilo que você suprimiu na sua vida, que você projetou, enfim, é tudo aquilo que te traumatizou, que você sofreu por uma situação real ou imaginária, né? É muito comum que o cérebro, né, simule isso. Na verdade, os sentimentos, né, eles ativam os nossos pensamentos. Então, o sentir, né, ou seja, a experiência emocional vivida, ela está ancorada no nosso corpo e ela tende a, o cérebro sobrevivente tende a disparar esses circuitos, né? E aí nós terminamos alimentando a negatividade dentro da gente. Então, a melhor estratégia para você evitar se emaranhar, ou seja, se ferir, ficar ali descascando ferida, é usar a técnica do deixa ir, né? Essa técnica foi desenvolvida pelo David Hawkins. Eu fiz um aprimoramento da técnica usando o EFT, usando o Ho'oponopono, mas é algo que é relativamente simples, mas é complexo de fazer, porque nós estamos acostumados a reagir aos pensamentos, nós estamos acostumados a qualificar os pensamentos, a querer corrigir o ego com o ego, né? Então a gente quer ficar conversando com a negatividade, encontrar uma saída para a negatividade dentro da gente. Não é possível. Olha, eu sou um pesquisador e há muito tempo eu já tentei isso, eu já quebrei a cara muitas vezes. Você deixa aí significa deixe de dar energia, deixe de dar nutrição emocional para aquilo que te faz mal. Aprenda a observar sem julgar, sem resistir, sem fazer perguntas. É assim que você fragiliza, né, esse programa. É deixando ir, né, e não querendo justificar, não querendo reprimir, não querendo resistir, né, julgar. Então toda situação de interação com esse sentimento, ele vai disparar em você o fortalecimento desse programa e você vai ficar prisioneiro para sempre, né? Então é exatamente essa dificuldade que as pessoas têm, né? Eu falo isso pelas minhas próprias experiências, eu estou ensinando, educando as pessoas nesse sentido nas meditações diárias. Nós temos feito meditações e eu tenho trabalhado exatamente essa questão da auto-observação. Você observa sem resistir, sem julgar, sem qualificar, sem fazer perguntas. Não é fácil. Mas esse é o caminho, é o caminho da libertação. Né? Eu convido você para investir nessa jornada. Vamos juntos?